TVA está aqui em Rio Claro, expectativa grande, Rio Claro Rodeio Music, estou com o Matheus, prazer em conhecê-lo. Matheus, expectativa muito grande, né? Expectativa muito grande, estamos aqui na arena do Rio Claro Rodeio Music, como você disse, a expectativa está maravilhosa, Rio Claro recebendo uma etapa da Liga Nacional de Rodeio, classificando o ganhador aqui do Rodeio em Touros para a grande final do Barretão agora em agosto desse ano ainda. E quinta-feira começa o evento com Zé Neto e Cristiano, a principal dupla do Brasil. Viu? No sábado também tem Jay Smith, Diego e Vitor Hugo. Isso. E teremos também Diego Arnaldo, Bruno Barreto, etapa do Circuito Barretos de Rodeio. O Claro Rodeio Music trazendo o que tem de melhor no rodeio brasileiro para Rio Claro, toda essa linda região. Esperamos por você de quinta a sábado, de 11 a 13 de abril, aqui na Arena. As emoções serão gigantescas, muita festa, muita alegria, entretenimento, cultura sertaneja no Rio Claro Rodeio Music. Viu, e falando nisso, David dos Santos e Adriano do Vale, os melhores locutores da região e do Brasil, né? Ah, com certeza receberemos esses dois locutores, parceiros, locutores que têm o rodeio no sangue, que defendem a nossa tradição. Adriano do Vale, que há mais de 20 anos faz a final do Barretão, o David dos Santos, aqui da querida Limeira. Valeu, David, esperamos por você aqui na Arena do Rio Claro Rodeio Music. E ó, a cobertura TVA vai estar pegando todo o flash desse evento maravilhoso. Agradecer você, a Luara, toda a equipe, todos os organizadores, patrocinadores. E, gente, venham pra cá, porque começa amanhã Zé Neto Cristiano e outros cantores que vai ter aí também, né? É isso aí, Circuito Brahma Sertanejo. Você não pode perder o Circuito Brahma aqui no Rio Claro Rodeio Music, etapa oficial. Venha pra cá, de 11 a 13 de abril, Rio Claro Rodeio Music. Agradecer você. Obrigado. E sucesso nesse evento maravilhoso. Aqui é a TVA. Obrigado. Valeu, aqui é a TVA.